Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais uma demonstração e hoje eu trago para vocês. Olha só, gente, o liquidificador da Oster. Você já conhece? Tem a vontade de conhecer? Quer comprar, mas está em dúvida? Então, vem comigo que eu vou te mostrar tudo sobre esse liquidificador. Eu estou apaixonada por ele e espero que você também vai ficar. Então, eu vou mostrar tudo, tá? Vou bater com vocês, vou falar os pontos negativos e positivos e você tira a sua conclusão e deixa seu like e a sua inscrição, tá bom? Então, bora assistir! Hoje eu vou demonstrar um pouquinho desse liquidificador da Oster, gente. Fazia tempo que eu tava querendo adquirir ele e consegui agora e vim fazer uma demonstração para vocês que estão a fim de comprar um liquidificador. Então, nós vamos testar junto, porque a embalagem ainda está lacrada, como vocês podem ver. E nós vamos falar um pouquinho dele, se você está com a intenção de comprar um liquidificador. Tá bom, ó? A tampa do copo é um medidor, gente. É 12 velocidades mais a função pulsar. Ele tem 1.100 watts, certo? E ele tem 3,2 litros a jarra, tá certo, gente? Deixa eu virar aqui pra gente ler algumas instruções, algumas recomendações. Motor com alta performance, gente, de 1.100. Olha aqui, ó, infinitas possibilidades, 12 velocidades, mais função pulsar, ajustar de acordo com a sua necessidade, né? E eu achei ele muito bonito, um design bem diferenciado, né? Eu vou estar até mostrando para vocês agora. O copo dele achei bem interessante, bem diferenciado mesmo. Então, vamos abrir a caixa e ver o que vem, como que é. Tô abrindo a caixa aqui, ó. Vou colocar mais para lá. Vem o copo. Um folhetinho manual. A tampa e o corpo do liquidificador, somente isso. A Oster faz bastante coisas bacanas, né, gente? Eu tenho até aqui no canal que eu fiz o mês passado, se você tiver interesse em ver, né? Eu fiz a cafeteira da Oster, muito boa, viu, gente? Se você tem interesse aí de estar comprando a cafeteira, dá uma olhadinha aqui no nosso canal. Olha o folhetinho, que bacana. Gente, agora que eu estou percebendo que veio uma cor pela qual eu não tinha muito interesse. Mas, vendo aqui agora, eu até gostei da cor. É um cinza, muito diferente essa cor. Eu tinha pego um preto, mas veio esse daqui e achei bem bonito, bem mais diferenciado do que o que eu tinha pegado lá, que na hora acho que eu confundi. Era preto, né, a escolha, e veio esse daqui cinza com prata, mas achei muito interessante, muito bonito. Ele é aqui octogonal, sabe? O copo dele é quadrado, ó. Tá vendo aqui, gente? Bem bacana, bem bonito, ó. O fundo assim. Achei bem bacana. Quatro lâminas, certo? Olha a tampa. A tampa bem bacana também, ó. Parece que veda super bem. Bacana mesmo. Vou estar colocando aqui, ó. Nossa, gostei bastante. Bastante mesmo desse conjunto. A cor dele, bom, não tem nada a ver com as minhas coisas aqui que são rosas, né, gente? Lembrando que todos esses elétrons também já está no canal, se você tem interesse em adquirir, certo? Aqui tem muita resenha e muita demonstração de produto. Hoje é apenas uma demonstração para você estar conhecendo quando você for comprar. Bom, como eu disse, né, ó, os dem os o demarcador que está marcando aqui, gente, os litros, né? Eu não vou cortar, gente. Vai assim mesmo, tá? Olha, o litro dele aqui, ó, é bem visível, tá? Olha só que bacana. A marcação, gente, é isso que eu queria dizer. A marcação, ó, é bem visível, tá vendo? E aqui, gente, ó,
as 12 velocidade também é bem marcadinha, ó. Tá certo? Ó. Depois eu vou tá ligando. Ó, é que solta, tá, gente? Com facilidade, caso derramar alguma coisa aqui. Então, solta com muita facilidade pra você tá limpando, certo? Eu amei essa cor, gente. Não era essa cor que eu queria, mas veio essa, né? E gostei bastante, um cinza, né? Tipo um grafite. Amei, gente. Vou testar com vocês. Colocar um pouquinho de água, testar o barulho, né? Pra vocês estarem vendo, mas ó, bacana, hein? Deixa eu tirar o copo aqui, gente, pra vocês verem. Olha aqui, ó, não de roda, bem bacana também. Bem fácil de tá limpando pelas curvas, né, gente? Ó, não tem aquelas entradas nem nada. Então, você passa um paninho, já tá muito bom. Já limpa rapidamente. Ó, o fio... Ó, gente, o fio é um fio bem fininho, tá? É uma tomada simples, não é de 3 pontos, bem fininha mesmo. E aqui o bacana é que você pode, ó, enfiar pra dentro, ó. Caso você não queira que fique aparente, ou mesmo enrolar aqui, né? Você quem sabe, mas se você quiser enfiar aqui pra dentro, também, ó, muito bacana. Gostei dessa... Dessa disponibilidade, né, de tá colocando aqui, porque fica super mais prático. E quando a gente coloca aqui, enrola, começa a soltar, né, já viu aquelas coisas. Olha aqui a borrachinha, bem, bem bacaninha também. É um liquidificador bacana pelo valor de R$170, né? Olha aqui a marca da Oster, o meu é 110, tá, gente? Então, gostei bastante pra tá limpando aqui embaixo. Aqui também, ó, foi muito favorável pra limpeza também, super me agradou. Aqui, gente, ó, a tampinha, ela é muito bonita, muito reforçado o copo, viu, gente? De acrílico bem reforçado, um plástico bem bacana, ó. Ele tem as marcações também, é um copo medidor, ó, que bacana. Tá vendo? Eu vou focar assim mais pra baixo, pra vocês estarem vendo as medidas, ó. Tá vendo? Tem uma medição aqui, bem bacaninha. Aqui, ó, as medidas aqui, ó, na tampinha. Então, você quer medir? Bacana. O copo também muito agradável, muito robusto, tá? Tem a marca Oster aqui também. Então, vamos testar um pouquinho lá com água pra ver se o motor dele é daquele potente. Bom, pessoal, já coloquei ele aqui na minha pia. Achei que o fio, gente, deveria ser um pouquinho... maior, sabe, ó, ali a distância. Então, acharia que poderia ser um pouquinho maior. Mas amei, gente. Olha que lindo que ficou aqui na minha pia. Gente, tem resenha também no canal desse filtro, tá? Daquela cafeteira. Tem muita demonstração aqui no nosso canal. Mas vamos para o foco agora, que é do liquidificador. Eu vou colocar um pouquinho de água aqui, tá? Pra gente ver o ruído dele. Coloquei um tanto de água aqui, gente, ó. E agora vamos ligar. Bom, como vocês viram, ele é bem barulhento, tá, gente? Então agora eu vou colocar no pulsar. Agora no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No 12 a água começa a pular fora. Ó. Gente, no 12, ele perde totalmente a estabilidade, tá bom? E a água começa a jorrar fora, como vocês podem ver aqui na pia, ó. No 12, ele ficou trepidando e a água, ó, ele tá bem vedadinho, mas a água consegue vazar, tá? Esse é o ponto negativo. Então, se ele tiver excedendo aqui o limite,
e tiver no número 12, 10, de 10 a 12 a velocidade, ele vai vazar, tá? Então, vou colocar de novo para vocês verem diretamente no 12. Mesmo eu segurando a tampa, ele vaza, tá, gente? Então, esse é o ponto negativo do liquidificador da Oster, tá? Ele é muito bonito, essa cor é fantástica, é prata, olha só, que graça, cinza com prata, é um grafite, né, na verdade. Mas, se ele tiver aqui, ó, ele já começa a vazar, tá, gente? Então, eu acho que se for um alimento mais grosso, não vai acontecer isso. Mas se for em si um suco, aí vai vazar, certo, gente? Então, essa foi a demonstração, espero que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante em si do liquidificador, né? É bem bonito, bem robusto, mas tem esse ponto negativo aí, que ele vaza um pouco, né? Vaza um pouco não, ele vaza bastante. E é isso, gente. Então, vocês tirem suas conclusões, se compensa você comprar ou não, tá bom? Aqui eu só faço a demonstração do produto para te ajudar na sua compra. Espero que você tenha gostado. Se inscreva, deixe seu comentário aqui. É muito importante. Escreva aí o que você achou da demonstração, do que você achou desse liquidificador da Oster, tá bom? É bem importante, é bem bacana. Um super beijo, deixe sua inscrição e seu like e até a próxima demonstração. Tchau, gente!